Hey, pessoal, eu sou o Renan e olha só, nesse vídeo eu vou falar sobre algo muito, muito bacana que pode ser a temática da atualização 1.20 e o que eu vou falar agora tem muito sentido e eu acabei reparando em algumas coisas que aconteceram, tá legal, e que estão se repetindo e já adianto, a atualização pode realmente ser de biomas e mais especificamente em biomas quentes, com foco aqui no bioma Badlands. E também, fiquem ligados que vou explicar tudo isso agora. Bom, então olha só, sendo bem objetivo, eu tava dando uma conferida aqui, tá legal, nos vídeos oficiais de Minecraft e notei que algumas coisas meio que aparecem de forma repetitiva, como se fosse algo que a equipe do Minecraft quisesse mostrar, e uma dessas coisas é o bioma Badlands, e claro, isso tudo relacionado ao camelo. E como eu já falei recentemente aqui no canal, mas é importante repetir, em um vídeo recente do canal oficial do Minecraft, a Agnes falou sobre os recursos de Minecraft e os recursos de atualização 1.20 e um tipo de conexão, tá legal? Um tipo de jornada onde meio que as coisas iriam ter, tá legal? Ou vão ter um tipo de conexão e isso é muito bacana. Então, para ficar bem claro, eu vou mostrar alguns trechos, tá legal? Que vocês aqui vão meio que entender melhor do que eu tô falando e no final vai ficar tudo bem mais claro. Mas, cara, eu já tô empolgado com o que deve acontecer na 1.20. Então, bem, vamos conferir o vídeo oficial. Bom, então olha só, vamos iniciar por esse vídeo aqui, tá legal? Que foi exibido no evento Minecraft Live, mas ele tem algumas coisas interessantes. Como a Agnes falou sobre uma jornada com os recursos do jogo, olha só que interessante, temos aqui um trilho, tá legal? Que tem uma verdadeira jornada dos personagens que estão aqui nesse carrinho, nesses carrinhos, tá legal? Isso é bem interessante, notem que eles estão no bioma Badlands, agora estão aqui em outro bioma, e eles vão mudando, já estão na região fria, estão aqui, olha só, na jungle, já que estão em uma caverna, enfim, eles acabam fazendo uma verdadeira jornada, inclusive nesse bioma raro, tá legal? Que é o Ilha de Cogumelos, e esse vídeo é bem interessante, porque a jornada passa por vários biomas, várias regiões de Minecraft, e como eu já falei em outros vídeos, o Minecraft realmente precisa melhorar demais algumas áreas do game. E o que acontece? Temos aqui realmente uma jornada muito, muito grande, tá legal? Os personagens juntos, enfim, isso é realmente bem interessante, até o Warden, que foi adicionado recentemente, tá aqui, olha só, nesses carrinhos, até que ele chega em um lugar, tá legal, que não é revelado, e aparece aqui o logotipo do Minecraft Live. Enfim, entenderam essa parte. Agora vamos conferir esse outro vídeo, que foi o momento em que o camelo foi revelado. Olha só que interessante, temos aqui, tá legal, o deserto, que é uma região quente, assim como o bioma Badlands, inclusive, é na vila do deserto que você consegue o camelo. Confiram com atenção, temos aqui os personagens, tá legal, chegando aqui na vila, aí eles acabam se deparando com um mob bem alto, que no caso é o camelo. Prontinho, o camelo tá aqui, fiquem reparando nisso, aqui é um bioma quente, tá legal e bem interessante. O primeiro bioma que é exibido na apresentação do camelo é o deserto, olha só, aí vai ter um bioma na sequência, o bioma da sequência é a Badlands, bem interessante ter dois biomas quentes aqui em sequência. Aí depois temos novamente a jornada, começou no deserto, depois a Badlands, agora na taiga, e cara, isso se repetiu, essa jornada foi realmente exibida. Bom, agora vamos conferir esse outro trecho, olha só, novamente o camelo tá aqui no deserto, tudo bem, esse aqui foi o vídeo recente, tá legal, que a gente falou sobre a atualização 1.20, falando sobre a atualização ser bonita e que vai ser como uma jornada, tem aqui a legenda, tá legal, eu já até mostrei no canal, que conecta os recursos, e ela fala que eles vão anunciar os recursos em breve, só que o interessante é o local que vai aparecer novamente. Aqui ela fala sobre exploração com o camelo e olha o bioma. Temos novamente aqui exibido, tá legal, a Badlands. E pessoal, isso é muito, muito interessante, e ela fala sobre a jornada. Cara, o bioma Badlands apareceu demais, assim como o bioma do deserto, que são regiões quentes. Bom, como podemos conferir realmente nesses vídeos oficiais, parece que a equipe do Minecraft, que preparou o vídeo, quis passar, tá legal, uma sensação de que o camelo vai realmente servir muito para jornadas, e um dos caminhos que parece ser um dos focos
Marrocos é realmente ou são realmente as regiões quentes, principalmente o deserto, mas também de forma muito, digamos que ressaltada, o bioma Badlands, que é esse bioma aqui do jogo. E olha só essa cena, conferindo esse bioma do alto, cara, esse é um bioma raro, só que mesmo sendo raro, ele não tem itens interessantes, tem areia vermelha, alguns blocos, o arbusto seco, só que essa raridade não é proporcional, tá legal, ao que poderia ser. Então olha só, voltando para cá, esse é um bioma que tem muito, muito potencial para receber recursos. Na realidade, muitos biomas de Minecraft precisam receber recursos, e por isso que eu achei bem interessante, tá legal, nessa animação, os mobs passarem por vários locais e participarem de uma verdadeira jornada, porque várias regiões do game realmente precisam de muitos recursos. Até mesmo nessa cena aqui, em que o Camilo foi exibido, temos ele passando por muitas regiões, e cara, as regiões são desertas, praticamente não tem outros mobs, ou seja, o Minecraft precisa dar mais atenção a isso. E dessa forma, por mais que várias atualizações sejam muito pedidas, como a atualização do fim, que é algo que eu espero que aconteça em algum momento, uma atualização de biomas também é algo muito relevante. Só que eu não sei se o Minecraft realmente fará uma atualização de biomas, mas a Keytoon indica, isso pode acontecer agora. Porém, mesmo acontecendo agora, é importante falar que o Minecraft já tem muitos biomas no jogo, ou seja, fazer uma atualização de todos os biomas é algo imenso, cara. Eu não sei se daria certo, tá legal? Seria bem melhor dividir e fazer essa atualização, digamos que focada em algum tipo de bioma, ou digamos que em algum tipo de biomas específicos. E por isso que biomas quentes podem ter um foco nessa atualização. E cara, isso é muito legal, porque assim poderíamos ter aqui uma atualização que melhorasse o bioma do deserto, inclusive o deserto, como eu já falei, já passou por uma votação de biomas e mostrou alguns recursos. O mesmo vale aqui para o bioma Badlands, legal, que também poderia ser muito melhorado e também já participou de uma votação de biomas, só que também acabou perdendo. Inclusive, desse leque de biomas quentes, temos aqui no lado também a savana, que também é um bioma quente, tá legal, e que poderia entrar junto nesse update. E pessoal, se isso vir acontecer, poderá ser algo muito especial para o Minecraft. Mas claro, volto a dizer, é muito importante falar que isso aqui não é uma confirmação, apenas juntei aqui, tá legal, essas pistas ou esses sinais que foram bem repetitivos nesses vídeos oficiais para tentar entender o que eles podem querer passar. Ou seja, uma atualização de biomas por enquanto não é algo confirmado, mas é algo necessário e de verdade eu espero que aconteça. Inclusive, escreve aqui no espaço de comentários, você acha que o Minecraft deve realmente fazer uma atualização de biomas para a temática 1.20? Sim ou não? Escreve aqui no espaço de comentários. Inclusive, comenta o que, é que você acha sobre o bioma Badlands. Vocês realmente acham que ele precisa de uma atualização, ou será que esse bioma pode esperar um pouco mais? Escrevam aqui nos comentários, beleza pessoal? Cara, olha só pra isso, a versatilidade aqui do Camilo para escalar. Nossa, é sensacional, cara, tá subindo toda a montanha aqui. Agora eu tô descendo. Então bem pessoal, esse que foi o vídeo e eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa aquele like. Se não é inscrito no canal, clique em inscrever-se e também ative o sininho para receber as nossas atualizações. Eu vou nessa. Até o próximo vídeo. Falou!